Pelo qual trata da cultura, nós temos estado a avançar, acaba para formular e instituir o Instituto Nacional de Cultura no lugar de Casa de Cultura e também introduzir um simão de literatura oral, escribir e Feira Internacional de Booking. Nós estamos planejando esse IPCCD dentro desse simão de cultura para dar muito mais conteúdo e não somente conteúdo de maralenço, panseico, fruta e pão e cocada.